E o sorteio mensal do mês de junho é de uma Alpe Hidra do Deserto, lembrança e mais 10 facas Dopplers para 11 vencedores diferentes. Esse sorteio está avaliado em mais de 50 mil reais e para participar basta depositar no CSGONET usando o cupom SORTE e preencher o formulário, o link tá aí na descrição. Boa sorte a todos! Vocês falaram de Dragon Lore aí. A gente tá com o inventário rechonchudo aqui, ó. A gente tá com bastante skin legal. Dá até pra fazer um contrato aqui, ó. Pra começar legal, só pra abrir a porteira, velho. Aí, legal. Já vamos manter ela também. Essa daqui eu digo mais. Já vou até pegar ela. Essa daqui é uma skin que vocês gostam. Eu sorteei ela ontem. Vocês gostaram, então já vou pegar ela. Survival Crimson Web. Eu foco em pegar skin nesse valor aqui pra sortear de sorteio relâmpago pra vocês. Ligado? Meu foco é esse. Mas hoje eu vou fugir um pouco do meu foco, velho. Vamos tentar uma Dragon Lore, tipo essa daqui de 5 mil, com 30 tiros de 100 dólares, 1.37, vamos querer? Então vamos. Ai, por favor, mano. Ó, chegou a faquinha, deixa eu já ver como é que ela veio. Testada em campo. Vale R$1.882, vai ser sorteio relâmpago pra vocês aí em breve, csgo.net, cupom sorte, né? Vamos querer... Vamos querer ela. Ai, por favor. 137, mano. Pagou. Ai, filha da... Vamos. Vamos um tiro de 126.9, só pra arredondar o saldo aqui. Meu Deus do céu. Por favor, por favor. Vamos querer ela. A gente tem mais 20 tiros, clã. É difícil, mas não é impossível. Ai. Mano, tá beitando, ela quer vir. Ela quer vir, mano. Tá beitando muito! Ela quer vir, mano. Ai, 1.300, temos mais 13 tiros. Mano, tá beitando toda hora. Tá beitando toda hora. É pro coração ficar maluco. 7. Seis. 5. Dois. Um. Ninguém falou que ia ser fácil, né, mano? Ninguém falou que ia ser fácil. Eu tentei a Dragon Lore, guys. Eu tentei. A gente tá bem aqui. Tamo com 4 mil aqui. A faca que a gente ganhou ontem. A Hand Wraps que a gente ganhou hoje na caixa grátis. A gente tá bem. A Dragon Lore não quis vir, mano. Se a gente abrir os Probably Fair aqui, com certeza tem algum perto. Mas eu tô torcendo pra ter sido tudo longe. De verdade mesmo, eu tô torcendo pra ter sido tudo longe. Ah, eu não vou desistir, eu ainda vou atrás dessa Dragon Lore e eu vou ganhar. Só pra falar que eu ganhei mais uma Dragon Lore, que faz tempo que eu não busco ela, tá ligado? Esse tiro aqui, ó, que eu aumentei pra 126. Meu Deus. Longe. 68, 85, 85. É, foi aquele dali. 90, 96.
O último tiro, nem fuder. Eu vou atrás dela ainda. Eu ainda vou atrás dela, mano. Vamos dar uma olhadinha na faquinha que nós pegou pra vocês lá dentro do jogo? Lembrando, csgo.net, cupom sorte, 40% de bônus. Tem o sorteio mensal rolando. Sorteio relâmpago é todo dia. Todo dia sorteio relâmpago. Ontem foi uma Crimson Web igual essa que a gente pegou hoje. Mais uma Paracord, uma Hand Wraps anteontem. Bowie antes de anteontem. Nomad Survival, AK-Kizzy Hard. Todo dia sorteio top. Pô, eu achei que ia dar bom na Dragon Lore hoje. Eu tava querendo, mas vamos ver lá como é que veio a que a gente pegou pra vocês. Bora, vamos ver. Vamos dar uma olhadinha. Vamos dar uma olhadinha. É que no CS2 ela tá um pouco mais clara. No CSGO ela ia tá mais escurinha. Mas, mano... Ó, float. 0,32. Que faca top. Velho, e olha só a faquinha. Que belíssima. Olha só, mano. Que top a faquinha que eu peguei pra vocês. É, Clã, infelizmente tentamos a Dragon Lore. Não veio. Mas acontece, né? Acontece. A gente jogou ali 31 tentativas de 100 dólares, então foram 3.100 dólares. Acontece, acontece. Mas eu ainda vou em busca dela. Aí também, Clã, na moral. CSGO, net, cupom, sorte. 40% de bônus no seu depósito. Chama no Profit. Então, esse vídeo acabou, mas deixa eu te fazer uma pergunta. Você já viu os últimos Profits do Saulo? Não? Não viu? Então não perde tempo e vem conferir. Vou deixando um trechinho desse vídeo aqui pra vocês verem, mas vai lá no canal dele e vê o resto do vídeo. Vamos abrir umas caixas na Valve? Vou pegar alguma coisa de 200 doll e vou abrir tudo de caixa na Valve, velho. Um. Tá na hora do Tay. Tá na hora do Tay. Tay! De novo, pá. Agora veio, mano. Tá bom. E a encomenda dela é 100 reais a menos. Vamos abrir essas zonas de perigo tudo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Dá pra abrir 20, depois a gente compra o que falta. Lança uma faquinha pra nós.